sombra da praia. É bonito. Agora a gente vai fazer uma composição de um grande maestro brasileiro, do qual eu tive a honra de gravar a integral dos choros para piano, Radamés Inátali. Eu vou fazer do Radamés, grande maestro, grande compositor, grande tudo na nossa música, uma peça chamada Zanzando em Copacabana. Vou contar uma curiosidade da vida do Radamés Inátali. Ele acordava muito cedo, sistemático, compunha de manhã a sua música. Aí, quando ele se dava por satisfeito, sabe o que ele ia fazer? Tomar uma cervejinha na praia de Copacabana. E aí, ele teve essa inspiração, que é um choro, Zanzando em Copacabana. Obrigado.